você quer qualidade, pontualidade e credibilidade, então você achou. Banners e adesivos, panfletos e folders, cartazes e cartões de visita, outdoors, carimbos, blocos e imprimimos na hora. Tudo com preços acessíveis. Aceitamos cartões de crédito. Faça um orçamento sem compromisso. Vida de empresário não é fácil. E com a pandemia ficou ainda mais difícil, não é mesmo? Que tal conciliar utilidade pública, prevenção ao Covid-19 e marketing digital? Conheça o totem de álcool gel com sensor eletrônico, aferição de temperatura e tela Full HD para exibir informações e publicidade. Utilizado por grandes redes de shopping, agora está acessível para a sua empresa. A forma perfeita para prevenir e ainda divulgar a sua marca. Facilidade, comodidade e segurança para empresas dos mais diversos segmentos. Agende uma visita pelo WhatsApp 31 99219 8673. Se liga que eu vou te falar, ela é mega popular. Sempre tem variedade e você vai gostar. Medicamentos e perfumaria, tem muita promoção. Preste muita atenção, é o melhor preço da região. Entregar em domicílio e aplicar injeção. É a drogaria, mega popular. É a drogaria, mega popular. Denúncia e fatos de interesse de toda a sociedade. Um jornalismo profissional que fiscaliza o poder público, veicula notícias visando mostrar a realidade e corre atrás das soluções visando o bem comum. Faz contraponto sempre que há intolerância e traça uma linha clara entre verdade e mentira. Jornal A Voz de Minas. Olá, boa tarde, está no ar o programa Jornal A Voz de Minas. Obrigado pelo seu carinho, também pela sua audiência nesta terça-feira gostosa. Eu já cheguei no programa falando sexta-feira, sexta não, hoje é terça-feira. Obrigado pelo carinho e audiência de vocês. Faz o seguinte, você que já está aí mandando aí as suas mensagens, continue mandando as suas mensagens, que daqui a pouquinho eu vou ler as suas mensagens. Quero sua participação no programa de hoje. É, esse programa sem sua participação, aí não tem jeito, eu preciso da sua participação. Geralmente ao lado aí tem um coraçãozinho, um joinha. O que acontece se você aperta esse joinha ou esse coraçãozinho? Hã? Você já sabe? Então eu vou te falar. É que o Facebook vai entregar a programação para mais pessoas, ou seja, mais pessoas serão alcançadas através das nossas programações. Então se você clicar nesse joinha, o coraçãozinho, o Facebook vai fazer o quê?
vai bombardear a nossa programação para mais pessoas. Então, se você apertar aí, você já sabe, né? Ótima tarde para vocês. Lembrando que o programa Jornal Voz de Minas é feito sempre no oferecimento de Drogaria Azevedo, Loja Quase Tudo, e o sinal você já sabe que é da TNT Net. Um abraço também para o pessoal da Ótica São João, Drogaria Mega Popular em Virgolândia. Alô, João Horta, um abraço para você. E também Lava Jato, nosso amigo Pezão. Um abraço para você aí, Pezão, o Carlos. Aqui, eu quero saber quem foi a primeira pessoa que chegou. Edna, boa tarde, tudo bem? Olá, uma ótima tarde, uma excelente terça-feira para você que está aqui ligadinho conosco. Um grande abraço a cada um. Muito obrigada pela sua conexão, ok, pessoal? Reginaldo, hoje o primeiro a se conectar foi o Rogério Graciano, Reginaldo. Um grande abraço para você, Rogério, lá em Ribeirão Preto. Fala para a gente como está o tempo, Rogério. É isso aí, o nosso amigo Rogério aí chegando aí, já mandando o seu oi. Opa, tá dando um probleminha aí, tá dando um estouro aqui no meu ponto aqui. Eu não sei se tá certo. É, já mandando o seu oi, ótima tarde para vocês. Preste bem atenção, lembra que eu falei ontem aqui no programa de hoje? O programa de hoje está imperdível, tá daquele jeito, muitas informações, enfim, apurada em tempo real. Mas hoje nós temos a matéria mais do que especial. Eu estive na comunidade do Sem Barra. A comunidade Sem Barra é uma comunidade muito querida aqui de Peçanha. Ela fica um pouco mais distante aqui da sede, podemos dizer assim, da cidade. É uma comunidade hoje... Foi implantada nessa comunidade o Wi-Fi Brasil. E a comunidade está feliz da vida. Hoje, é como eu falei aqui ontem, é difícil hoje em dia você sobreviver sem... A questão do aparelho, do telefone. Por quê? Você precisa para fazer tudo. Pagar as contas, enfim, fazer uma ligação, mandar mensagem, enfim, tudo. E a comunidade ela foi contemplada aí, né, por atender todos os requisitos. Inclusive eu conversava com o prefeito, Fabrício Varenga. Como vai ser esse projeto? Vai ser apenas nessa comunidade? Ele falou, não, a nossa intenção é continuar trabalhando para que mais comunidades sejam beneficiadas também com esse programa aí, que é a internet aí, do Wi-Fi Brasil. Tá no jeito, já pode colocar na tela pra gente esta reportagem que nós fizemos na comunidade Sem Barra. A comunidade Sem Barra, zona rural do município de Peçanha, foi contemplada com o programa Wi-Fi Brasil, por atender todos os requisitos, sendo a indicação do deputado federal Júlio Delgado. De acordo com o prefeito da cidade, Fabrício Alvarenga, a intenção é que mais pontos de internet como este sejam implantados em outras localidades no município. O programa Wi-Fi Brasil do governo federal já instalou 14 mil pontos de internet em todo o Brasil. E dessa vez não é diferente, estamos aqui na comunidade do Sem Barra, comunidade rural de Peçanha, onde foi contemplada também com o Wi-Fi Brasil, ou seja, essa comunidade atendeu todos os requisitos do governo federal e foi implantado aqui o Wi-Fi Brasil. Vamos ver o que a comunidade fala a respeito dessa internet? Bora comigo, bora lá? Meu nome é Jonathan, tenho 24 anos, sou morador aqui de Sem Barra. Melhorou bastante coisa, né, pra gente, que a gente não tinha acesso nem a sinal de telefone, a gente não tinha internet. Então, às vezes a gente tinha até que buscar alguma grota ou um morro, né, pra estar acessando. E eu falo isso porque eu moro aqui já há 20 anos, né, e toda a vida a gente sempre teve que correr, buscar alguma coisa pra entrar na internet, né. Mas agora com o Wi-Fi aí, Wi-Fi Brasil, né, ajudou muita coisa, muita gente. O programa Wi-Fi Brasil, do governo federal, instalou 14 mil pontos de internet em todo o Brasil. Foram beneficiadas quase 9 milhões de pessoas em 3 mil municípios. Meu nome é Raquel Carvalho, daqui da comunidade Sem Barra. E eu estou aqui para falar da internet, né, que colocaram para a gente. Que antes de ter ela, a única internet que a gente tinha era a Rubisnet, que é até aqui na casa da minha mãe. Que não é muito das boas, falha muito... E antes a gente ia muito num alto que tem lá em cima, que a gente tem que subir uma serra para poder estar usando o sinal do Bonito, porque lá, ela não funciona aqui, aí a gente tem que estar procurando os pontos para poder estar usando a internet.
Aí agora, graças a Deus, de ter colocado para a gente essa internet, ficou muito bom, que ficou favorável para todo mundo, né? Para estar usando, e agora não precisa da gente estar preocupando em estar procurando pontos de acesso para poder estar mexendo com a internet, fazer uma ligação. Hoje é possível, Dona Maria do Nascimento, colocar o papo em dia com apenas uma chamada de vídeo, conversando com sua filha Efigênia de Carvalho, que mora em Aracruz, Espírito Santo, graças ao Wi-Fi Brasil implantado nesta comunidade. O programa já funciona e é implementado ponto inclusão digital e social que assegura a conexão gratuita de alta velocidade para quem mais precisa. Bom, é isso aí, nós mostrando aí para vocês aí a nova realidade dessa comunidade sem barra. Eu particularmente, eu achei assim espetacular, de grande estratégia da prefeitura, do prefeito Fabrício Varenga, juntamente aí, enfim, por ter indicado essa comunidade, ou seja, a comunidade ela atendeu todos os requisitos, mas é uma das comunidades um pouco mais afastada aqui de Peçanha, né, que ela não tinha nenhum acesso à internet, não tinha acesso nenhum à tecnologia, e então essa comunidade ela foi a primeira a ser contemplada, e de acordo com o prefeito, ele está aí buscando, ou seja, outros mecanismos, outros meios para implantação também em outras comunidades. Sabemos que não é fácil, é um programa do governo federal, mas o prefeito, em conversa com ele, falou: nós estamos aí tentando, aí buscando para que nós possamos implantar esse projeto em outras comunidades, mas particularmente a comunidade aí, ou seja, passa pela avaliação desse programa do governo federal e Sem Barra foi contemplado. Eu achei espetacular, porque essa comunidade ela merece, todas as nossas comunidades aqui de PSE merece, mas a comunidade Sem Barra especificamente, porque lá não tinha nenhum sinal, e as pessoas inclusive me mostraram lá que para conseguir talvez mandar um recado, até mesmo ligar para um carro, algo dessa natureza, caso, né, alguém passe mal, eles tinham que andar muito, quase os 2 km de distância no morro, lá no alto, embaixo de uma árvore. Então hoje é possível eles acessarem a internet ali, ou seja, no conforto das suas residências, ok? Bacana demais. Já vem pra mim aqui, você que ainda não mandou suas mensagens, pode mandar as suas mensagens aqui pra você participar conosco aqui. Agora preste bem atenção nessa história, um caso misterioso que chamou atenção, que vem chamando a atenção. Isso aconteceu, foi Itabira. Confere pra mim se aconteceu esse fato, foi Itabira. É um carro estacionado em uma garagem, na garagem de sua casa. O proprietário desse veículo não saiu no dia, o carro estava de boa, tranquilo. De repente, ele foi surpreendido com aquela fumaça, mas ele perguntou, mas como assim, que fumaça é essa em minha garagem? É isso mesmo, o carro pegou fogo na garagem, e aí teve que chamar bombeiro, vizinhos. Foi uma correria para tentar, ou seja, acabar com esse fogo, incêndio, em um carro, mas só que aí é mistério, porque não sabe. O carro, do nada, pegou fogo na garagem. Meu Deus do céu, que situação. Se você tiver essa matéria, pode contar essa história para gente, por favor, e coloca a imagem na tela. Sim, carro pega fogo na garagem de uma casa. Na manhã de ontem, um carro pegou fogo na garagem de uma casa na rua Basílio Santiago, na região central de Conceição do Mato Dentro. O incidente mobilizou equipes da Defesa Civil, Guarda Municipal, Polícia Militar de Minas Gerais e da Secretaria Municipal de Turismo. Os agentes de segurança e profissionais do Executivo Conceicionense conseguiram conter as chamas, viu, Reginaldo? Sem que houvessem vítimas durante o incêndio. E agora, né, está tendo toda uma investigação
para ver, descobrir, Reginaldo, as causas desse acidente, desse incidente, né? Porque ele estava dentro da garagem e simplesmente pegou fogo, Reginaldo. É complicado essa situação desse carro aí incendiado, ou seja, pegou fogo, não é incendiado, né? É, pegou fogo aí na garagem. É complicado demais essa situação. Agora, olha também esse vídeo que está circulando aí mundialmente, podemos dizer assim. É a história, provavelmente você já viu esse vídeo nos telejornais, recebeu pelo seu WhatsApp. É algo aí que virou um fenômeno da internet, esse vídeo. Por quê? Um vereador de boa, ele estava, ou seja, na piscina, piscinão de Ramos, ou coisa boa, hein? Estava ali sossegado e tal, aquele monte de gente, sabe como é que é, né? Só que aí, segundo as informações, de acordo com a polícia, esse vereador, ele tinha, ou seja, deferido algumas palavras de racismo contra alguma pessoa, né, que trabalhava nessa localidade, nesse clube, e aí chamaram a polícia, não deu outro. Aí o vereador, sabe como é que é, né? Sabe como é que é o pessoal aí e tal. Ah, eu tenho foro privilegiado e tal. E a polícia chegou, convidou. O vereador falou, saia da piscina, por favor. E ele falou, não, eu vou sair não. Ficou quietinho na água. Já imaginou esse calorzão que tá lá fora? Você dentro de uma piscina? O vereador pensou, o quê? Eu vou sair, lá é nada. Só tá muito quente. Eu vou ficar quieto aqui curtindo a minha piscina. Só que aí o que aconteceu? O policial pensou naquele calor também, pulou dentro da piscina e deu voz de prisão, arrancou dentro da piscina como um peixe. Meu Deus do céu. Coloca pra gente esse vídeo aí, esse episódio. Tem áudio? Olha a situação no momento. Os policiais aí convidando esse homem pra sair da piscina lá. Todo mundo passando, dando a impressão que não tava acontecendo lá. Olha o momento ali, ó. Bom, se você não vem, eu vou até você. Alguma informação desse caso? Sim, Reginaldo. Este caso aí, neste caso, o vereador, ele foi detido em uma piscina e indiciado por injúria racial. O presidente da Câmara Municipal de Embu das Artes, Renato Oliveira, do MDB, foi detido e indiciado sob acusação de injúria racial. Isso aconteceu no último domingo, viu, pessoal? E após se envolver em uma confusão em uma piscina no Rio de Janeiro. Em vídeos que circulam nas redes sociais, é possível ver o vereador Reginaldo sendo contido por três homens dentro da piscina de um condomínio no bairro de Curicica, na zona oeste da cidade. E segundo a Polícia Militar, os agentes foram acionados para verificar uma ocorrência envolvendo um tumulto, e no local, uma pessoa relatou que o vereador teria cometido injúria por preconceito. E de acordo com a Polícia Civil, Oliveira foi indiciado sob acusação de injúria racial e resistência, aos quais responderá em liberdade. Absurdo, né, Reginaldo? Eu depois desse episódio, desse vídeo aí que vem chamando atenção, ou seja, que circulam em todos os grupos do WhatsApp, enfim, nas mídias. Sabe como é que é, né? Hoje em dia, não comete vacina, não cometeu qualquer vacina, meu amigo. Não adianta ficar pensando que está acima da lei, né, Reginaldo? É. Porque uma hora a casa cai. É, rapidinho aí você tá nas páginas aí nos grupos de memes, nos grupos de, enfim, do WhatsApp. É rápido, o negócio é muito rápido. E aí você já viu, né? Eu tava vendo um vídeo hoje desse vereador, já está em casa, ele dando a versão dele, falando que em momento algum, que ele é um defensor da causa e tal, mas isso você já viu, né? Só que aí vai responder esse processo aí. Já vem pra mim, você já mandou sua mensagem? Ainda não? Se não mandou, dá tempo de você mandar as suas mensagens. Mas antes, enquanto você vai preparando pra ler as mensagens, coloca pra mim, divide pra mim a tela do TNT Net, comigo tem como, é possível? Enquanto vocês vão preparando aí pra ler as mensagens, se tiver como, já pode dividir a tela para mim, que eu quero dar um recado importantíssimo aqui para vocês. Daqui a pouquinho também nós vamos atualizar sobre a questão da Covid-19. Aqui as cidades da nossa região já baixaram alguns decretos, enfim.
vocês vão saber o que pode e o que não pode. A situação tá ficando tensa, o circo tá, ou seja, se fecha, o circo tá se fechando. Daqui a pouco nós vamos falar para vocês a respeito desses, desses decretos aí da nossa região, enfim, das nossas cidades circovizinhas aqui, ok? Mas antes eu quero falar para vocês o seguinte: você, meu amigo de casa, está em casa agora, você está tranquilo com o seu provedor de internet? Não tá, não? Eu queria te fazer um convite agora. Seja para sua casa, para sua empresa, para qualquer lugar. Entre em contato com a TNTnet, porque a TNTnet está com uma promoção espetacular. A promoção essa é para arrebentar a boca do balão. Já imaginou você pagar R$ 99,90 por 200 mega? É isso mesmo, 200 mega de internet por R$ 99,00. Eu tenho certeza que você está pagando mais caro aí, né, em outros provedores. E a internet não está deixando você feliz da vida. Então, a internet, a TNTnet, eu posso falar aqui, afirmar para vocês que é a mesma internet que nós fazemos a transmissão do Jornal Voz de Minas todos os dias, de segunda a sexta-feira. A internet é top de linha, não deixa você na mão. Eu estou testando porque nós usamos aqui da TNTnet. Então, se você não está aí feliz com o seu provedor de internet, procura a TNTnet por apenas R$ 99,90, 200 mega de internet. É muita internet pelo um valor de R$ 99,90. Então você não perca tempo, ligue lá, tem uma turma para falar com você lá, a Dayane, o Tico, também lá o Anderson, um abração para vocês da TNTnet. Você não pode perder tempo, não custa você dar uma ligadinha ou pelo número do WhatsApp que aparece aí na sua tela, ok? Então é o recadinho que eu queria deixar para vocês. Pode voltar para mim aqui, a tela. Já tem mensagens, já podem ler as mensagens para a gente aí. Estou vendo aqui que tem muitas mensagens, participação das pessoas. Obrigado aí a vocês aí, a cada um de vocês todos os dias ligadinho aqui. Mas a mensagem aqui da Jacira Ferreira, ela falou: amo esse jornal. E ela escreveu o quê? Com letra maiúscula, ou seja, amo esse jornal. Ela falou com todas as letras. Ô Jacira Ferreira, muito obrigado. Obrigado mesmo por vocês gostarem do nosso trabalho, do jornal, que nós chegamos aqui todos os dias para fazer com muito amor e carinho para vocês esse jornal. Ela escreveu aqui em letra maiúscula: amo esse jornal. Muito obrigado mesmo. Pode ler as mensagens para a gente aí? Sim, que bacana. Muito obrigada, viu, Jacir? Um grande abraço para você. Olha só, Reginaldo. Hoje, o primeiro a se conectar foi o Rogério Graciano. Ele falou: boa tarde, gente boa. Alô, Rogério, ótima tarde. Fala como está o tempo aí pra gente em Ribeirão Preto. Ok, Rogério? A Lívia Ceolim também está ligadinha, falando boa tarde. Abençoada a todos. Lívia em New Jersey, ligadinha conosco. Ô, Lívia, o frio já foi embora daí? Hã? Vamos ver, porque aqui está calor, hein? Manda um pouquinho de frio pra gente. Também quem está ligadinha é a Vânia Ferreira. A Vânia, Reginaldo, está dando boa tarde, um grande abraço para ela. Para a Liete Gonçalves. Alô, Liete. A Liete falou boa tarde, tudo de bom para vocês. Obrigada, Liete. Também a Luísa Santos. Alô, Luísa. A Luísa chegou animada, olha. Falou boa tarde, gente. E colocou coraçõezinhos aqui, viu, Reginaldo? Também quem está ligado é a Eneida Lima. A Eneida falou boa tarde a todos vocês. Deus abençoe a todos. É isso aí, vai mandando as suas mensagens, que nós vamos continuar lendo as suas mensagens. Vai mandando aí pra gente, você não mandou. Manda um boa tarde, manda um oi. Aqui, Jornal Voz de Minas, vale tudo. Pode continuar com as mensagens. Também a Sônia Nunes. A Sônia está dando boa tarde. Alô, Sônia, um grande abraço para você. Para quem também, Reginaldo, está aqui, Noé Dias. Lá em Portugal, o Noé falou boa tarde, pessoal. A Socorro Campos também está ligadinha. A Socorro falou: olá, galera top, boa tarde a todos. Confira para mim aqui, sua voz está chegando totalmente diferente aqui. Confira para mim aí. Também o Pedro Ferreira. Reginaldo, a mensagem do Pedro hoje realmente é muito triste, tá bom? Mas nós vamos ler. E olha só, ele falou: boa tarde, Reginaldo. Estou muito triste. Meu irmão faleceu aqui hoje nos Estados Unidos.
Ô, Pedro, que situação, né? Que Deus possa confortar o coração da família. É, a família do Pedro aí, já, a família que eu conheço, a família aí, né, de tradição aqui da cidade de Peçanha, inclusive ali da área rural, de, ali, a, na, nas proximidades ali de Água Branca. Um abração para você, para sua família, que Deus conforte o coração da família, tá bom, meu amigo? É isso aí, Pedro. Força, um grande abraço aqui de toda a equipe do Jornal Voz de Minas. Que Deus conforte o coração de todos vocês, familiares, tá bom, Pedro? Conte conosco. Marcos Queiroz também está ligadinho, Marinete Soares, Elisete Silva Costa. Ei, turma bacana, hein? Um grande abraço para vocês. E a Cristina Barbosa, Reginaldo, falou: boa tarde, Reginaldo e Edna, meu casal preferido, amo demais vocês dois. Ô, Cristina, obrigado aí, um abração para você, um abraço para Cristina, para a família da Cristina, para os vizinhos da Cristina, um abração para a comunidade aí, tá bom, Cristina? Que delícia, Cristina, um abração para você. E tem mais, Reginaldo, ela falou: olha, estou esperando vocês para o café aqui em casa, hein? Opa! Tá. Em breve, Cristina. Vamos sim, né, Reginaldo? Vou aí tomar café, sim, pode ter certeza. O José Simões. Pode me aguardar. O José Simões também está ligadinho, ele falou: Pedro Ferreira, nossos abraços de pesar e nossos sentimentos pela perda do irmão. Deus conforte a todos da família. É isso aí, José Simões. É, a Arlete Medeiros também está ligadinha. A Arlete falou: boa tarde a todos. Um grande abraço para a Arlete, para o Valdeci Marques, Maria Zilda Pereira, Rosa Maria. A Cristina Barbosa falou, Reginaldo, que já morou no Sem Barra. Olha só, que é isso, hein? É. E o Noé Dias falou: fala, galera, uma boa tarde a todos vocês. E um grande abraço para o Noé. O Rogério Graciano falou, Reginaldo, que particularmente gosta muito das matérias da zona rural de Peçanha. Assim nós que estamos longe, matamos a saudade de Minas. Tá aí uma dica de matéria. Ok? Ok, Reginaldo? A dica aí do Rogério Graciano, Reginaldo, para matérias da área rural. Ô, Rogério Graciano, vamos fazer mais matérias a respeito na área rural. Sua voz tá saindo sim, ó, Edna. Tá ok aqui, tô conferindo, tá ok. Ah, eu quero mandar um abraço aqui, que eu vejo quem tá nos assistindo aqui. A Daniele Fernanda. Ô, Daniele, um abração pra você. Um abraço pra sua mãe, a Fernanda Ananda. Ô, a Daniela sumiu, hein? Daniela de vez em quando aparecia lá em casa. Daniela não apareceu lá em casa, não. Sumiu. Um abração pra você, tá bom, Daniela? Um abração pra Nanda, Fernanda. A Jacira Ferreira, que falou: ama esse jornal. Um grande abraço pra Jacira. Para Jacira. Para Cacá Costa. Cacá falou: e o trabalho continua. Muito bom, o povo do Sem Barra merece. Parabéns, prefeito, pelo belo trabalho. Wi-Fi no Sem Barra agora, né, Reginaldo? É verdade. Que bacana. E o Noé Dias falou: Reginaldo, tem uma boa notícia. Estou almoçando na casa. E a Luísa caiu no banheiro, se machucou. Meu Deus, Noé, isso é muito perigoso, hein? E ele ainda falou: a Luísa riu de mim com Covid. Imagina o que aconteceu, ela caiu no banheiro. E quem veio visitá-la? Eu, Noé Dias. É isso aí, Noé. Dá assistência aí para nossa amiga Luísa aí. Também o Marcos Queiroz está dando boa tarde, muito boa tarde. O Marcos, ótima tarde para você, viu? Elza Flauzino falou: boa tarde, Reginaldo e Edna, familiares e amigos. Aqui em Vespasiano, tempo bom, com sol entre nuvens, sem previsão de chuvas. Beijos para todos. Ô, Elza, um abração para você, Elza, e obrigado aí pela audiência, sempre. Eliane Silva também está ligadinha, um grande abraço para a Eliane, que está dando boa tarde para nós. A Eliane Campos também está ligadinha, dando boa tarde. Valdeir Santos falou: boa tarde para todos do Jornal Voz de Minas. Boa tarde, Valdeir. Ademilson Paulo também está ligadinho, um grande abraço para ele. E a Elza Flauzino falou: amo muito este jornal, são peças raras e trabalham bem. Obrigadão aí, muito obrigado, hein?
Laura Torres, Reginalda Laura está dando boa tarde. Um grande abraço para a Laura. E a Lívia Seolin já está falando como está o tempo em New Jersey, Estados Unidos. Ela disse, embora foi nada. Ah, o frio, né? Ela falou que foi embora, foi nada. Essa noite está previsto uma frente fria que vai permanecer por alguns dias. Dizem que vai cair para 9 graus abaixo de zero, Reginaldo. Meu Deus, não aguentava isso, frio não, hein? 9 também, graus abaixo de zero. É, e ela também está, né, falando meus sentimentos, que Deus conforte o coração de todos em relação ao falecimento do irmão do Pedro Ferreira. Cristina Cris também está ligadinha, um grande abraço para a Cristina. E o Pedro, Reginaldo, falou que o irmão dele, ele tem 30 anos, Reginaldo, que faleceu, e ele morreu de coração. Que situação, hein? Muito triste, ele muito jovem, né? Força aí, viu, Pedro? É, e a Socorro Campos também está ligadinha, falando força, Pedro, Deus contigo, Deus console os corações de todos vocês. A Maria Zilda também, falando meus sentimentos ao Pedro. E a Cristina, Reginaldo, ela falou, olha, manda um abraço para a Cristiana e minha irmã Lúcia Helena, em Vespasiano. Um abração para a Cristina, um abração para a irmã da Cristina em Vespasiano. O nome dela é Helena? Lúcia Helena, em Vespasiano. Um abraço para vocês em Vespasiano. Já vem para mim aqui, continue mandando suas mensagens, daqui a pouquinho eu volto. Pra gente aí ler suas mensagens. Já pode colocar na tela, vamos atualizar a respeito do Covid-19 aqui em Peçanha. A situação tá ficando um pouco tensa, um pouco complicada na nossa região. Tá complicado. E o que. Ah, não conseguiram não, né? Conseguiram o boletim não? Então. Ainda não? Conseguiram não? Mas ok. Depois já subir esse boletim para mim depois. Várias cidades aqui da nossa região já lançaram um decreto. O que é esse decreto? Proibindo eventos e aglomerações, enfim. Então tá complicado aí essa questão dos eventos. Nós falamos outro dia, por exemplo, como é o caso de Virginópolis, Sabinópolis, também Guanhães, inclusive algumas cidades, alguns eventos que estavam marcados foram cancelados, ou seja, remarcados, devido a esse novo decreto. Então, cada dia, uma cidade ou outra está lançando os decretos a respeito de eventos. Hoje, pela manhã mesmo, eu conversava com a secretária de saúde de um município vizinho aqui, e ela, inclusive, ela até mandando um vídeo falando o seguinte, olha só, pedindo para as pessoas, né, ficarem atentas, não se aglomerar, respeitar as normas. Inclusive, ela já pediu algumas as pessoas da secretaria para visitar o setor comercial, explicando para as pessoas para continuar com aquela regra, que eles não querem entrar para a onda vermelha. Então, está muito complicada a situação do Covid. E aí, só Deus mesmo, né? Tá fácil, não. Ah, você tem um boletim? Pode ler pra gente, sim, por favor. Reginaldo, não deu pra subir ali, mas aqui a gente tem um boletim, eu vou falar os números, ok? Casos novos em 24 horas na cidade de Peçanha foram 14 ontem, tá, Reginaldo? E agora já são confirmados em isolamento domiciliar 94 casos. Então, realmente está ficando cada vez mais preocupante, não é mesmo? É exatamente, tá complicado aí. Então vamos manter toda a vigilância aí para que possamos nos proteger também e proteger as outras pessoas. E se cada um continuar fazendo a sua parte, nós vamos passar por isso aí livre de fechamento, livre de, enfim, daquelas situações complicadas que nós tivemos no passado. Então, se cada um fizer a sua parte aí, nós vamos passar por mais essa onda aí, que não é fácil, não. A onda do Covid. Ok? Tem mais mensagem? Podem ler. Ah, rapaz, por falar em mensagens, não sei se deu tempo de vocês subirem aquela matéria de um cidadão que fez uma festa, uma grande festa. E aí, o que aconteceu com ele? E aí o juiz meteu a caneta nele. Conseguiram subir aquela matéria? Deu tempo de subir? Não deu? Sim.
Então vamos lá. Polícia Civil prende aí homem suspeito de... Pode colocar na tela pra gente aí essa prisão que aconteceu. Onde foi essa prisão? Pode contar pra gente aí essa história. Se tiver imagem, pode colocar na tela. Ah, foi no Divino de Virgolândia? Reginaldo, Polícia Civil prende homem suspeito de matar jovem a tiros. Foi ontem, na segunda-feira, a Polícia Civil de Minas Gerais cumpriu um mandado de prisão temporária expedido contra um homem de 51 anos, suspeito de ser o autor do homicídio que vitimou um jovem de 24 no último dia 15 de janeiro, no distrito de Divino de Virgolândia, município de Virgolândia, região leste do estado. Na ocasião do crime, Reginaldo, a vítima foi atingida por 4 tiros disparados por uma arma de fogo em frente a um bar, onde o filho do suspeito também estava. O investigado teria chegado ao local, atirado contra o jovem e fugido em seguida. Após dar início às investigações, a Polícia Civil ouviu testemunhas e levantou outras provas que foram suficientes para o pedido de prisão do suspeito, cuja medida foi deferida pela Justiça. Sendo assim, ontem, na segunda-feira, o suspeito se apresentou à Delegacia de Polícia Civil em Coroaci, localizada a cerca de 20 quilômetros do local do crime, acompanhado pelo advogado. E durante as declarações, Reginaldo, o homem alegou ter agido em legítima defesa, pois teria sido ameaçado pela vítima e outro rapaz que estavam no local, onde estaria acontecendo uma briga. Após ser ouvido, o suspeito foi encaminhado ao sistema prisional, onde permanece à disposição da justiça, viu, Reginaldo? Ou seja, inclusive tem um vídeo do delegado falando, não tem? Pelo que eu percebi na matéria, ele chegou, se apresentou junto ao seu advogado, com certeza pagou a quantia, e aí não teve jeito, né? O delegado acabou grampeando, já levando direto para a prisão, é isso mesmo? Sim, porque ele já tinha um mandado de prisão, né, Reginaldo? Ele imaginava que o quê? Sairia tranquilo. Não, eu vou apresentar com o meu advogado. Provavelmente também alguma advogada deve ter orientado. E aí, você já viu, né? Ele chegou lá, como já tinha um mandado. E aí, o delegado ouviu e já mandou direto para prisão. Pode colocar para a gente aí, fala do delegado, por favor. No dia 15 de janeiro, decorrente ano, no distrito de Divino do Virgolândia, ocorreu um homicídio. A vítima, de 24 anos, foi atingida por 4 disparos de arma de fogo. A vítima teria discutido com um dos filhos do investigado, o qual, ao chegar e tomar conhecimento dos fatos, sacou um revólver e disparou 4 vezes contra a vítima, a qual veio a óbito no local. O autor, após os fatos, evadiu-se do local. A Polícia Civil, assim que tomou conhecimento, instaurou um inquérito policial e representou pela prisão temporária do investigado, o qual possui outras passagens, como homicídio, receptação. E, na data de hoje, o investigado se apresentou nesta unidade policial de Coroaci e foi procedido o seu interrogatório e foi cumprido esse mandado de prisão temporária. As investigações, com o fim de apurar a dinâmica e circunstâncias delitivas, continuam. Um abração para o nosso amigo Rodrigão aí, trabalhando muito aí, eficiente aí no que faz, eficiente no trabalho. Um abração para vocês. Eu quero mandar um abraço também, pessoal de Virgolândia. Um abraço para vocês em Virgolândia, em Coroaci. Ótima tarde para vocês. Coluna, São Pedro do Suaçuí, Cantagalo, São João Evangelista, Virginópolis. Um abraço para vocês. Falei Coluna, né? Já falei Coluna, né? Um abração para vocês em Coluna. Ótima tarde para vocês. Tem mensagem? Pode ler pra gente? Sim, Reginaldo, a Luísa Santos falou, a Lúcia Helena Lúcia é de Sem Barra, agora a NET não pode perder o Jornal Voz de Minas. É isso aí, Luísa.
O Luciano Alves também está dando boa tarde, meus amigos. Obrigada, Luciano. Valdeir Santos, o Valdeir falou, olha, Reginaldo, manda um alô para Valdeane lá no Rio Vermelho e fala do seu jornal lá no Rio Vermelho. Ô, Valdeano, um abraço para vocês, um abraço aí para vocês de Rio Vermelho. Ótima tarde para vocês. E a Luísa Santos falou, gente, eu estou bem desconfiada que o Noé Dias me jogou praga. Ele de alta do Covid e eu com o ombro machucado. E daí veio encerrar o almoço. Ai, Luísa e o Noé são uma história, né, Reginaldo? Lívia Seolim falou, olha, sobre o Covid, essa nova variante está muito complicada. Quem não pegou vai pegar. O negócio é vacinar para que os sintomas sejam brandos. E, lógico, sem aglomeração. A dica da Lívia, né, Reginaldo? Gostei dessa... Como fala? Quem não pegou, vai pegar. O negócio é vacinar. Como é que fala aí? Gostei desse rima aí. Quem não pegou, vai pegar. O negócio é vacinar. A Lívia, isso, né? Mesmo. A vacina, ela deixa realmente a doença muito mais leve, né, Reginaldo? Já é comprovado aí cientificamente. Também o Luciano Alves falou, boa tarde, meus amigos. Vamos ver essas festas. Tem que ficar de olho, né, Reginaldo? É isso aí. Eu quero mandar um abraço também para Ana Clara Pereira. Um abraço para você, Ana Clara Pereira. Quem mais? Vamos ver aqui. Só um instante. O Rodolfo Silva. Rodolfo, um abraço para você. Marcos Queiroz, você já falou. Quem mais aqui? Cacá Costa também, você já falou. Delcio Barreto. Luizinho Gonçalves, ô Luizinho, um abração pra você. Valdeci Marques, é isso mesmo, Valdeci Marques. Um abração pro Valdeci Marques. O Everaldo Lúcio, Everaldo, um abração pra você, Everaldo. Maria José. Quem mais? Tem muitas pessoas aqui chegando agora com a gente aqui. Muito obrigado aí pelo carinho, a audiência de vocês. Queria agradecer vocês e amanhã, quarta-feira, estaremos de volta aqui, mesmo horário, ao meio-dia, com mais informações para vocês no jornal A Voz de Minas. Grande abraço e até amanhã, se Deus quiser.